Cuando o interruptor local remote está na opção remote, é possível colocar os indicadores clean bar, fault e service perto da console do operador. O remoto é uma opção que tem que ser ensamblada pelo cliente com instruções detalhadas fornecidas pela Cinco. Simulando de novo a contaminação progressiva da barra com a mão, vemos como o indicador Clean Bar se ilumina no remoto. Se conectarmos o sensor à terra, vemos como o indicador Service acende. Se bagunçarmos com os conectores, provocamos a iluminação do indicador Fault.